bạn, mình cần lên phía đó. Mình vừa mới tải cái máy máy xúc về đến huyện xong thì kia là xe của bác chủ tịch huyện nha các bạn nhá. Đó, sau khi mấy anh trưởng phòng nông nghiệp này, rồi anh trưởng phòng bên vấn đề như kiểu về an sinh xã hội đến thì về có quay phim chụp ảnh có gửi cho bác xem. Đó thì bây giờ xong rồi mấy anh gọi cho mình nói là bác muốn tận mắt xuống đến tận nơi để xem luôn. Đó. Phải được vào trong farm chứ nhỉ. Hôm nay nó mưa nên là nó lại hơi vất vả. Không biết có phải bác chủ tịch huyện không hay lại. À đúng rồi bác. Đúng rồi, đúng đây là đúng bác chủ tịch huyện. Boa tarde. Ah, boa tarde. Viemos aqui ver aí a tua produção. Ah, sim, pai. É? Sim. Ok. Olha, mas aqui está bem escondido. Como é que você descobriu esse sítio também? Sim. Sim, senhora. Tá bom, vamos lá vendo o arroz, né? Sim. Sim. Você também me conhece, ou não? É, pá, isso assim já para depois é para mandar lá no Vietnã, né? Dizer, olha, o administrador veio visitar a nossa fazenda. Sim. Precisamos de mais apoio. Sim. Hã? Pois. Sim. É? Yeah, ele também depois vai mostrar do nosso chefe, Augusto. Ah. Sim. Augusto já não vem? Sim, ele disse dia 10. Hã? Dia 10. Ah, dia 10. Sim, acho que amanhã ou depois amanhã ele chega. Ah. Sim. Ok. É, pá, tem aquilo. Isso é batata doce, não é? Sim, batata doce. Essa batata doce do deve ser grande, né? É grande, é aquela do... Do Samuati? Não, Samuati não. É bem mais do Kwanza Sul. Ah, é? Sim. Ok. E já tem produção? Já tem? Sim, produção? Já. Já tem, já cavar aí, ah. Dentro ainda tem. Tem? Sim. Ok. Espera, depois vou mandar o homem preparar um saco para o chefe. Sim, senhora. Sim. É para nós vamos levar? Sim. Vitor! Preparar um saco de batata doce. Segunda vez. Morango. Segunda vez já. Sim. Tem morango. Sim, tem morango. Sim, senhora. Ah, sim, já. Quando o nosso está aqui, ele é o primeiro, galera. Esse é também couve? É couve? Sim, esse fina. Couve. Couve fina, né? Sim, chefe. Ok. E yeah. Tá aqui tudo, aqui arroz. Ok, esse é arroz. Sim. Ok. Sim, senhora. Tem quantos meses? Esse já passado é 3 meses e 10 dias. Ah, 3 meses e 10 dias? Sim. Ok. E assim para colher, quando é que vai colher? E se tem sol amanhã ou depois amanhã... Vou... Tira já? Sim, já okay. Dá para colher. Ok. Porque arroz aqui na nossa terra é só 3 meses e meio. Já dá para colher tudo. 3 meses e meio? Sim. Ok. Muito bem. Uhum. Pode se secar muito. Não pode secar? Na colheita, então. Sim. Pode ser mais. Ok. Yeah. Cair. Ah, ok. Então, enquanto está nessas condições, que facilita. Aham. Aí também vamos pôr também? Sim, arroz? Aqui eu também já está preparado para tempo seco, vai plantar também. Ah, ok. Sim. Porque vai aproveitar esse semente. Aham, ok. Para pôr ali? Sim, ali e esse lado. Esse lado aqui? Sim. Epa, sim senhora. Tá bom. E agora lá no areia do lá no bairro do Chilembo. Ah, Chilemba? Sim. Ah. Eu também quero plantar. Hoje o povo aí já está preparado. Você tem terreno lá na Chilemba? Sim. Opa! Que lembra bem longe, hein? Sim. Lembra longe, hein? Tem um princípio bom de produção do arroz. Ah, é? Sim. Terreno é muito bom? Sim, terreno está bom. E lá também tem água. Tem okay. Muita água. Muita água. Sim. Ok. Sim, Chilemba também naquela zona onde passa o rio Cutato, quase? Sim. Não sim. É? Pois. Yeah. Agora, nós temos algumas variedades, aliás, temos uma variedade no armazém do arroz. Sim. Uh-huh. É interessante também vir pegar aí uma semente. Pois. É possível? Ok. E, semente, vamos dar. Vamos dar. Sim. Vamos dar. Aquilo que conversamos, chefe, é que ele, às vezes, ele faz essas produções, mas às vezes ele compra, sobretudo, os insumos.
Uhum. Então acertamos com o chefe da repartição que as próximas vezes, quando recebemos insumo, também apoia. Também vamos apoiar. Ok. Sim. Sim, porque representa, sim. Ele representa o município. O município, país, pois. Sim. Ok? Sim. Nós vamos dar semente, temos semente, está bem? Sim, nós temos semente em armazém. E arroz. Ok. Arroz, sim. Sim. Yeah? Yeah. Depois você vai lá ver a qualidade. Qualidade. Sim. Está bem? Ok, sim. Yeah. Ok. Tá bom. Vale, tenta tá tirar a imagem, filha. Tá sim, excelente. De trás. Indica onde você fez o capoeira de destino. Aqui, você vem aqui para tirar foto, para ficar mais bonito. Tá, Guilherme, bora entrar aqui. O Mana vai ficar aqui. Sim, aqui onde eu já cortar bocado, já recolher bocado, sim. Aqui tirou quantos quilos? Aqui já tirou tipo quase 10 quilos, 8 até 10. Epa, tá bom. Sim. Hã? Tá bom. Sim. Então agora imagina, se aqui tirou pelo menos 10 quilos, sim. Sim. Não é? Sim. Agora 10, pode ser mais ou menos 20, 30, 40. Quase 50 quilos essa parte só. Sim. Essa aqui, esse um outro pequeno assim, pode sair 100 quilos. 100 quilos? Sim. Ok. Eu acho que é tudo isso, vai sair tipo 1 tonelada 200 ou 1 tonelada 500 quilos. Ok. Tá bom. Não, sim senhora. Sim. É, pá, você mesmo aí com a vossa terra aí de produção de muito arroz. Sim. Tem que nos ensinar aqui como se cultiva arroz. Sim, porque aqui é tudo arroz, aqui são angolanas que está plantando. Que está plantando, yeah. Você está ensinando. Sim, hoje. Eu com o mais velho que está ensinando para o povo plantar. Okay. Até esse lado também. Você é agrônomo? Diga. Fizeste agronomia? Não. Trabalho de campo. Fazer trabalho de campo? Sim. Aprender e plantar? Ah, não, esse lá nosso terra, eu já consegui fazer tudo isso. Ah, terrazão. É tradicional. Sim. Ele é tradicional. Exatamente. Sim. Sim. Porque nosso terra, quando criança, cresceu assim, tipo 10 anos, já está começando a ir na fazenda para ajudar mãe, pai, okay. Que começa a plantar arroz. Ah, ok. Sim. Ok. Não, tá bom. Sim. Aqui também vai para pôr arroz, não é? Sim, sim, esse lado eu também, nós temos plano para plantar aí, mas eu ando... Tem que pensar, porque tá pensando que a água não vai chegar a tempo seco, por isso não, esse lado anda não. Mas não dá tempo de, não dá para sistema de irrigação tirar água aí embaixo? Sim, mas tem, mas esse, aqui tem um bocado de água. Sim. Mas lá, esta vala aí, se houver um bom trabalho lá na fonte, vai fornecer água. É só aumentar a represa. Ah, lá tem muita água. Sim, lá, sim. Sim, sim. Arranjar máquina, cavar, ampliar, abrir, sim. Ampliar sim. O ponto inicial da água. Yeah. Sim. Vai ter água suficiente. Yeah. Então esse nós vamos avançar aquele lado também. Yeah, vai avançar, porque yeah. Esse arroz, depois de recolher, se qualquer chuva que vem aqui pedir semente, eu vou dar. E vou ajudar também a plantar. Okay. E outro restar, vamos passar na máquina, depois dividir para o povo. Ah. Sim. E você é fiel com o quê? Sim. Você vai fiar com o quê? Não vai ter nada? Sim, tem que vai no chefe para conversar bem e pedir chefe ajuda. E também esse aqui. Ah. E também vai oferecer para chefe e vai provar arroz lá na nossa terra. Aham. Porque esse quando, depois de recolher, que passar a máquina, e vai comer, tem muito o quê? É muito bom. Muito bom. Sim, do okay. Qualidade. É muito agora. Diferente. Ah, ok. Sim, está aqui mais velho. Ok. Sim. Como é que se diz? É descascadeira, né? Sim, aquela é máquina. Máquina, vocês têm também? Eu não tenho, chefe. Porque o chefe de diretor do agricultura disse aqui tem. Ok. Então pronto, quando você começar a colher, a máquina vem ficar aqui. Sim. Um tempo, não é? Aquele é fixo, chefe. Aquele é fixo? Tem um problema, mas ele como entende bem as coisas. Ah. Conversamos de que amanhã ele vai lá ver. Ver. Sim. Ah, tá bem. Okay. Anh mặc ông màu nâu đây là ông chủ tịch huyện. Ngoài đó. Ngoài cùng đây chủ tịch huyện, còn chị kia là thư ký. Còn đây là hai anh này là đến buổi sáng rồi. Buổi sáng đến rồi. Vâng. Tô satisfeito. Tô satisfeito. Tô satisfeito por quê? Porque aqui o mais velho. Mais velho. Aquele que dizia que também tinha o projeto do arroz. O... Não. Como é? Projeto de arroz. Aquele que era da cooperativa, quê? Aí no longe. No longe. Ah, o comandante Cornélio. Ora, né, mano? Sim.
O Cornélio tinha um projeto também. Sim. De produção de arroz. Exatamente. Aqui foi em 2013. Exatamente. Sim. Não conseguiu apresentar pelo menos um cantão, não, só daqui até ali. Não conseguiu. Sim. E recebeu 40 milhões de quantos? É isso mesmo. Não conseguiu, assim mesmo assim, como está nada, sim, não conseguiu. Sim. Então, epa, o município está de parabéns. Sim. Né? É verdade. Sim. Ok. Você está aqui, o teu passaporte é que é residente? Não, eu tenho visto de trabalho. Ah, visto de trabalho? Sim. Para quanto tempo? De cada ano tem que renovar uma vez. Cada ano tem que renovar? Sim. Ok. Agora quando vir a ele, vou ver a família. Uhum, sim. Exatamente. Okay. Temos que ver se as pessoas aqui, sim, aqui essas aldeias, pelo menos, sim, alguém vem aqui aprender. Exato. Yeah. Aqui já tem dois bairros, chefe. Aqui tem três bairros também. Três bairros? Sim, Chilembo, ah, Chipipa, Chipipa. E que? Bota. Ah, okay, Bota, ok. Sim. São três aldeias. Yeah. Três aldeias que tem povo, trabalho aqui. Okay. Sim. Tá bom. Sim, senhora. Sim. Não, tá bom. Tem outros projetos, excelência. Tem aqui, por exemplo, tem um tanque de peixes aí em cima. Ah, aí você vai ter tanque de peixe, né? Sim. Aparece aí. Aquela, sim. Onde aparece essa. Sim. Aquela areia aí. Exatamente. E já tem peixe? Sim, já tem. Qual é o peixe? Cacuço? Tem cacuço e tem outro tipo. Aqui não tem, chefe. Eu que trouxe lá a nossa terra. Ah. Sim, o peixe que meter no carro, no caixa de ferrovite, andar com um avião. Uh-huh. E chega aqui. Anh làm thế nào mà cho mấy con cá nó nổi lên? Phải kiếm mồi cá chứ. Vâng. Bắt tay với bà. Ok. Đấy, đấy là vai chủ tịch huyện. Ok. Sim, yeah. Tá aqui a mais velho trabalha junto comigo. Ele sabe técnico aqui do arroz, que entende é bem. Velho, né? Sim. Ok. Que sabe bem e tudo coisa aqui, ele que vai ensinar o povo o trabalho. Ele que ensina o povo. Sim, do arroz. Tá aqui há quantos anos? Aí mais dois. 54. Não, não. Quantos anos aqui em Angola? Ah, só chegar aqui esse tempo, só tipo 4 meses. Ah, tem que aprender a falar já o português. Sim, sim, sim. Yeah. Yeah. Quando eu tenho plano que plantar arroz, por isso eu faço documento para ele, vem aqui. Ah, vem aqui? Sim. Ah, tá bem. Sim. Ele é especialista, né? Sim, sim. Tá bom, ok. Você está estragando aqui a planta. Esse tempo eu só plantava o carro, até setembro. Ah, okay. Setembro vou abrir mais. Okay. Para plantar mais muito arroz aqui. Muito arroz, sim. Sim. Porque esse terra aqui está bom, esse lado. Aqui na batata doce meteste adubo? Não, chefe. Essa aqui não. Essa só tem um bocado de trume. Yeah. Boy. Sim, do boi, sim. Esse aqui não utiliza muito 12-24-12. Yeah. Trume é melhor. Sim, esse trume é melhor. Yeah. Porque lá no arroio também mete trume. Ah, ok. Sim. O milho já recolhia e já dividi para o povo. Uh-huh. Agora lá no fundo, onde tem, parece aí também tem muito milho. Uh-huh. E ainda não recolhia. Ok. Quantas toneladas vai colher? É, já passar tipo 10. 10 toneladas? Sim, anda faltar aquele lado, anda não recolher. Ok. Sim. E esse também, só tudo, esse lado também, batata doce. Yeah. Ok. Ah. Serviço, esse peixe passa aí. Aham. Uh-huh. Vem aí ele tem. Aham. Aqui tem cacuço, tem aquele tipo de peixe, mas aqui acho que sempre nunca vi, porque aqui não tem. Está aqui criar pequeno. Ah, ok, está aí. Sim. Aquele peixe lá na nossa terra, quando eu trouxe, também igual pequeno assim. Uh-huh. Sim. Então, no Bahia temos uma espécie de dinamita de peixe. Aqui, okay. Aqui tem que peixe, não sempre dá ele comida aqui. Uh-huh. Assim, depois ele vai vir. Ah, tá aí. Tá passando muito aqui. Só esse aqui, né? Sim, esse pequeno. Tem outro grande. Ah. Tem outro muito grande. Ok. Tá aqui. Esse. Ah, tá aí. É grande. Sim. Esse anda pequeno. Você tem outro que mais grande. Ah, é? Ok. Sim. Ah, tá aí. É grande, olha. Tá aí.
Mete okay. ainda aquela comida, se ele pôr vir. Assim. Tá aqui, olha, tá aqui. É. Tá. Ok, ok. Ei, tá, tem bué. Tá aqui, esse. Ah, ok, não, tá a ver. Yeah. Tá aqui. Yeah. Fuba. Agora, como é que fica, por exemplo, assim, quando a chuva terminar? Sim. A água para entrar aqui, como é que vai esse ser? Esse no vala aí. Ah, na vala, ok. Sim, aqui, entra aí, aqui tem aí, entrada, né? Sim. Ah, ok. Aí tem saída aí também. Tem saída, sim, sim. Sim. Yeah. E a vala tá boa, né? Sim, quando começar setembro seco, vou limpar tudo o capim e abrir mais um bocado. Ok. Sim. Yeah. Agora, como é que você conseguiu esse espaço aqui? Esse espaço aqui? Ah. Sim, vou falar com o Soba aqui do Chilembo. Então, sim. Soba que vendeu aqui, não é? Não, não vendeu. Soba que mostrou aqui para trabalho. E quando vem conversar com o Soba, eu também falar essa coisa. Trabalho, o povo vem okay. ajudar, depois dividir para a pessoa que vem trabalhar. Okay. Sim, porque nós só quero ensinar ele que está trabalhando bem, que sabe muito coisa. Ah, okay. Dezembro, esse arroz, agora o povo já conseguiu plantar. Plantar, ok. Yeah. Ah. E agora ele também sabe que quando plantar, depois de um tempo, tem que meter urea, adubo okay. ou meter trume. Okay. Sim, e doença. Ah. Agora, só mais difícil é quando tem bicho. Tem, ok. Porque aqui não tem medicamento. Uhum. Eu que trouxe lá, nosso terra vem aqui. Ok. Sim, já trazer muito. Tá. Tá bom. Senhora. Não, tem muito peixe. Tem muito peixe. Já. Ok. Já, tá bom. Sim. Vamos. Muita batata doce, hein? Sim. Olha, você conhece bundi? Bundi? Ah, não conhece? Sim. Vai ser difícil explicar. Eu vou te mostrar bundi, já? Sim. Vocês, por exemplo, você é Vietnã, utiliza o bundi. Aqui tem muito, aqui tem muito bundi. Mas vocês compram muito bundi para levar na vossa terra. Bundi. Bundi é que é, chefe? Bundi é uma raiz. Sim. Uma raiz. Ah. Ah, que nós aqui utilizamos para fazer. Conhece quiçangua? Sim, quiçangua, sim. Ah, nós utilizamos aquilo para fazer quiçangua. Ah, ok. Sim, então eu conheço aquele. Porque já tomar quiçangua também. Já, né? Sim. E a raiz também conhece? Sim, conhece. Aquela raiz é para quê? Você já utiliza para quê? Eu também não sei. Já. Ok. Sim, senhor. Já. Ah, esse peixe é lá na nossa terra. Ah, na vossa terra? Sim. Ah, é? Yeah. Aquele é grande. Yeah. Ok. Ah, esse anda pequeno, Zé. Ah. Depois ele fica assim. Ah, fica grande, né? Sim. Tá bem. Ok. É bom cozinhar ou é grelhar? Qualquer. Você pode grelhar ou você pode... É, preparar, né? Ah. Meter aquele chá de... Chama como? Miguel, aquele chá que Sim, chá cachinde. Cortar pequeno, meter dentro. Ah. Metendo panela, depois sempre meter 2 garrafas de cuca. De cuca. Ferver. Ah, é? Tá cuidado. Ok. Não, tá bom. Sim. Sim, senhora. Ok, mas aqui ainda vai fazer mais tanques, né? Ou fica só um? Fica só um, sim. Um, né? Porque esse, quando nós tem plano para cavar aqui, eu quero aproveitar a água aqui de tempo de seco. Ah, ok. Se vai plantar arroz, vai meter motobomba aqui, vai puxar para regalar. Ah, tá bem. Sim. Ok. Sim, senhora. Tá bom. Sim, senhora. Valeu. Sim, sim. Ok? Sim. É para muito trabalho, hein? Sim, sim. Obrigado, chefe. Sim, senhora. Yeah. Aquilo que nós tivermos em condições de apoiar, também vamos apoiar. Tá bem? Sim, sim. Ok. Obrigado, chefe. Aqui o importante é, de fato, ter boa cooperação com essas aldeias, com Soba, ok? Sim. Sim, senhora.
Đó. Đây là bác chủ tịch huyện đây bạn nha. Vừa nãy hai anh trưởng phòng nông nghiệp cùng với anh trưởng phòng bên kiểu như là an sinh xã hội. Hai anh về có phải chụp ảnh đưa cho bác xem. Bác muốn đến trực tiếp hai anh là phải đưa đến. Đó. Này là một cái ngày rất là may mắn đối với anh em mình cũng như là người, mọi người ở trong farm khi mà được gặp trực tiếp bác chủ tịch huyện. Bác này thì lần trước mình đã đến gặp một lần rồi, cái đợt mà xây trường học ấy, là mình đã đến gặp bác này nói chuyện một lần rồi. Và đây là lần thứ hai mình được gặp bác. Ora, 3 meses e meio produzindo arroz. Sim. Não, tá bom. Se o arroz é... Esse arroz assim, tempo de tempo chuvoso. Eu poder plantar 2 vezes. Ah, 2 vezes, ok. Sim, porque tipo fim de agosto, principal de setembro, já começa a plantar. Começa a plantar. Sim, até dezembro, fim de dezembro já dá para recolher. Ok. Depois janeiro, planta mais. Planta mais, ok. Sim, até março, abril ou maio, já dá para recolher mais. Tá. Sim. Ok. Setembro vou plantar mais aí. E esse lado tudo avança lá. Ok. Tudo só quero arroz. Ah, arroz. Milho, só esse terra lá em cima aqui. Milho é só um bocado. Só. Sim, só um bocado. Yeah. Tudo arroz. Ok. Sim. Em termos de agricultura, o arroz também é que dá mais dinheiro. Ah, sim. Yeah. Arroz dá que dá mais dinheiro que o milho. Sim, sim, é mesmo. Já, saco de... Ei, deixa aqui no carro do chefe. Vem, Calizi, lá tá. Sim, senhora. Amara bem. Ok. Não vai ver. Está ali embaixo. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Não. Ah, tira assim, colhe grande. Ah, colhemos grande. Abre, vem aqui, abre. A chefe vê. Isso aí pra quê? Ah, esse chá pra tomar. Esse tá bom, chefe. É muito. Pra tomar faz bem o quê? Ah, nosso terra, tudo homem, sempre tomar chá. Ah, é? Sim. Sim, mas eu preciso saber pra quê. Sim. Tá vendo? Esse tipo, o Juan de Flores, angolano também, que sempre toma chá de manhã, né? Quando mata bicho. Tá aqui, chefe. Esse batata doce é o que planta aqui. Ok. Esse tipo. Ah, ok. Sim. Sim, senhora. Esse tudo aqui. Aham. Muito bem. Tá bom. Sim. Oi. Good. Metendo no carro. É, para vocês aqui vão aprender muita coisa. Sim. É? Sim. Sim. Não, vocês aqui não, vocês ficando mesmo aqui, sim, vão aprender muita coisa. É verdade. Quando vocês saírem daqui também, fazem também o que é vosso. Sim, exatamente. Hã? Sim. É uma grande oportunidade. Isso. É, aqui é 2 homens, são do Cunha. É Cunha. Esse é Cunha. Sim. O setor é do Cariamamo. Ah, vocês estão do Cariamamo? Já. Yeah. Ok. Tá bem. Ok. Tá bom. Sim. E vocês são de onde? Nós somos de Guardavila. Ah, sim, mas qual é o... A comuna é longe. Ah, vocês são do longe? Sim. Ok. Do Chilembo. Chilembo. Sim. Okay. Ambala ou Lundo. Ah, Lundo. Sim. Ok, são do Lundo, ok. Tá bom. Tá bom. Não, aqui vocês mesmo aprenderam aqui a trabalhar. Sim. Como isto aqui, isto é ofício. Isto é ofício. E o importante no ofício é você saber fazer. É verdade. Saber fazer. Quando você também saber fazer, então já pode também aplicar, já pode ensinar. É verdade. Tá bem? Sim. Já. Aqui não se interessa muito pelo salário ou não salário. Aqui o importante é você aprender aquilo que é bom. Sim. Depois vai experimentar também na tua terra. É. Você está entendendo bem? Sim. É assim. Tá bem? Sim. Tá bem hoje. Sim. O importante é que aprender, ok? Sim. Tá bom. Sim, senhora. Obrigado. Não. Epa, tá de parabéns, tá bem? Muito obrigado, chefe. Sim. Agora aqui vocês também estão de parabéns. Sim, sim. Parabéns. Obrigado, chefe. Continue assim a ensinar a nossa gente. Sim. Porque aqui o que nos falta é, de fato, o conhecimento. Sim. O conhecimento. Quando toda a gente já tem conhecimento, já é muito bom. Sim. E vocês que são estrangeiros, estão aqui, estão vendo que aqui em Angola há muitas oportunidades. Só que nós não fizemos porque também não sabemos. Sim. Então vocês lá que sabem fazer, já tem que nos ensinar. Sim, sim. Tá bem? Sim. Pois. Ok. Ok. Sim. Tá bom. Sim, senhora. Pronto, então. Sim. Sim, senhora. Força. Obrigado. Rapazes do Cariamão. Sim, sim. Obrigado, obrigado. Sim. Força. Sim.
Obrigado. Pronto. Ok. Sim. Yeah. Ok. Obrigado, chefe. Pronto. Sim, sim. Já. Acabamos, né? Sim. Já. Comigo é puxar pro carro, cara. Então, chefe, amanhã vou ir lá para ver a máquina. E amanhã? Sim. Sim, sim. Puxa só o bocado aqui. Đó các bạn, bác chủ tịch huyện cùng với anh trưởng phòng nông nghiệp với thư ký với cả anh trưởng phòng bên như kiểu là về bên an sinh xã hội. Đó thì các bác đến đây thăm rồi là cũng hứa hẹn với mình rất nhiều thứ. Bác nói là trong thời gian tới ấy, thì khi nào nhà nước mà có hỗ trợ giống rồi là lân đạm thì sẽ gọi mình đến để gọi là thứ nhất là vừa là cho mình nhận cái đấy là của nhà nước hỗ trợ để cho các trang trại rồi cũng như là người dân ấy, thì bác cũng hỗ trợ cho anh em mình. Đó, bác nói là sẽ hỗ trợ cho anh em mình với điều kiện là anh em mình sẽ phải giúp đỡ cũng như là hỗ trợ người dân Angola. Đó, thì ở đây thì mình cũng đã nói rồi là toàn bộ ngô là vừa rồi mình đã chia hết cho mọi người rồi. Đó, khoai lang các thứ thì cũng chia. Gạo này, cái lúa này thì là cũng để một phần nào đấy làm giống. Sau này thì cũng đi xay, đi sát rồi lại cũng lại sẽ chia cho mọi người. Đó, vừa nãy thì bác có nói vui là thế chia cho mọi người thì có chia cho bác không? Nếu bảo có, đó, điều gì cũng phải chia cho bác. Đó. Cũng phải mang đến là biếu. Thưởng thức cao Việt Nam không? Biếu lãnh đạo. Vừa nãy em có nói rồi là biếu sẽ biếu lãnh đạo cái gạo mới này để cho mọi người cùng thưởng thức, ăn thử cái gạo Việt Nam này nó xem nó như thế nào. Mặc dù cái này nó không phải là tám thơm hay là ST25 hay là cái gì nó xa xỉ nhưng mà từ Việt Nam sang đây. Cái này nó là cái gạo mới, đó, cái gạo mới cho nên là cái chất lượng nó sẽ hoàn toàn khác. Đây, đứng sang đây gì sang đây để cho lãnh đạo về. Đó, bây giờ xe của các sếp về xong rồi tí nữa xe của mình ra kia lại phải đẩy. Chạy vào thì được, chạy về khó anh ạ. Nó bị lầy. Lầy dốc lên chỗ kia dốc lên. Lầy lắm. Xe này có cầu cái ngon lành dòng này nó khỏe. Sì, obrigado, chef. Rồi. Phấn khởi nhé. Lãnh đạo đi vào đây được quay phim chụp ảnh xong rồi ví dụ ở đâu hỏi thì bảo là ông ở ngày xưa ấy. Ngày xưa là có một ông ở trong cái xã gì kia. Ele disse 2013. Tenho velho lá no Lunge. Queria saber 40 milhões do Kwanzaa, do governo. Que faz plano para plantar arroz. Mas não consegui nem buscar do galera assim. O governo que fala. Ali me traduz que fala, não consegui nem bocado, mas recebi 40 milhões de quanto? Porra! Eu também quero 40 milhões. Eu também quero 40 milhões. Também quero receber esse, depois vamos dividir bocado. Outra coisa, vamos comprar máquina, porra. Assim que ele... Começou a querer vir aqui e conhecer bem uma coisa. Ele agora vão apoiar. Vão apoiar. E as coisas aqui vão começar a entrar mesmo aqui. Sim, ele disse depois quando o governo que dá qualquer coisa de tipo cimento e adubo, urea, ele também vai apoiar para nós. Vamos chamar, vai receber. Okay. Não, tá bom. Assim tá bom. E daqui nada, ông mà chuẩn bị ở huyện này chuẩn bị về một con máy cày. Mấy cả máy. Ele disse que tem trator daqui nada vai chegar. Só para trabalho no que no arroz. Ok. Ông bảo cái máy cày đấy là mới của nhà nước cho. Nó chỉ chuyên phục vụ cho đi cây lúa thôi. Đó. Thì lần này có năng là tới này mình sẽ được hỗ trợ nhiều. Ok các bạn thì thôi video ngày hôm nay anh em mình cũng xin phép được kết thúc dừng lại tại đây. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của anh em mình ngày hôm nay. Các bạn thấy video hay, video có ý nghĩa, cho anh em mình một like, một chia sẻ video và một đăng ký kênh để ủng hộ anh em mình. Cảm ơn tất cả mọi người. Chào các bạn. Okay.